clone, segunda-feira, 30 de janeiro. No conselho de família, Jade e Said se acusam de traição e todos acabam concordando que o melhor é o divórcio. Alicinha fica sabendo que Edna indicou uma amiga para um trabalho que ela pretendia ficar. Lucas pede que Lobato cuide de seu divórcio. Zoraide avisa Lucas do divórcio de Jade e diz que ela vai precisar esperar 3 meses para só depois sair de casa, como manda o livro sagrado. Nando procura o pai e ele diz que está apaixonado por Alicinha. Noemi é avisada que recebeu uma herança de uma parente na Paraíba. Raposão se oferece para levá-la. Ligeirinho conta vantagens no brechó, mas se esconde quando vê que Mira está chegando. Léo agressivamente exige que sua mãe o leve a Albieri. De uma igreja, ela liga para Albieri. Léo e seu criador se encontram e se olham. Léo e Albieri se abraçam emocionadamente. Deusa vai embora e deixa os dois ali. Ela sai muito triste. Albieri inventa um compromisso para não levar Léo imediatamente para sua casa. Deusa pensa em contar da inseminação quando Léo avisa que vai morar na casa do seu pai Albieri, mas prefere deixar como está. Miri e Ivete encontram muitas semelhanças e acabam dançando no meio do brechó. Alicinha ameaça contar algo sobre Albieri e Edna acaba lhe indicando para um trabalho. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, continue por aqui, pois assim você ajuda muito o nosso trabalho.